Senhor, pelo livramento aos sírios e a este homem valente, porém todos que saíram próprios da Síria e da terra de Israel, e declaro por eles a uma menina que ficou a serviço da mulher na mão. Disse ela sua senhora: oxalá o reino dela, e o Senhor estivesse diante do profeta que está em Samaria, e ele restauraria esta leitura. Como disse a sua família, eu gosto muito desse texto aqui, porque essa menina era uma prisioneira, estava da senhora desse chefe do exército, se aqui o lugar seria ensinado. Aí eu me pergunto, às vezes, nós somos vivendo numa época que nós estamos vivendo cada vez mais a sociedade se destruindo, nossos prefeitos, destruindo as famílias cada vez mais, se destruindo. Estamos muitas vezes falhando. Nós estamos falhando sim. Nós preparamos os nossos filhos, nós preparamos as pessoas para viver bem espiritualmente, muitas vezes em todas as áreas. Nós discipulamos, treinamos nossos filhos, nós os conduzimos para ter uma vida espiritual boa. Nós nos preocupamos com isso. É bom, mas só que nós esquecemos também de doutrinar e ensinar nossos filhos a viver bem socialmente, viver bem na comunidade, viver bem com nossos próximos. Pastor, eu texto aqui no versículo, fazer aos próximos aquilo que você quer que faça com vocês também. Isso é vida social. Então é isso que nós devemos ensinar para nossos filhos, a nossa sociedade, para que ela possa melhorar. Por quê? Porque nesse texto aqui, essa mulher é uma prisioneira. Ela foi levada como escrava. Em vez dela ser uma pessoa que estivesse reclamando dos problemas da vida dela, de estar a serviço de alguém sem vontade própria, ela era escrava e ela falou assim: ó, esse camarada, se estiver diante do nome de Deus, com certeza ele ia ser curado. Eita Deus! Essa é uma criança, uma adolescente preparada espiritualmente e socialmente para viver não só o teu contato com Deus, mas também a ter contato com as pessoas também do seu mundo. E dependente da situação que se encontra esse mundo da diversidade. E às vezes eu me pergunto, Deus, será que às vezes nós estamos às vezes falando nisso? Nós estamos preocupados em doutrinar, ensinar nossos filhos a ter um relacionamento com Deus, mas só que esse relacionamento é duro. Não adianta, eu não tenho como ter um relacionamento puro com Deus se eu não tenho relacionamento puro com meu irmão. Eu não tenho relacionamento para entender. São esses caminhos, são paralelos. Está entendendo, irmãos? O texto que passou eu, que é esse relacionamento, é esse que é exigido de nós. Então, se você tem que fazer com o teu próximo, aquilo que vocês querem, que vocês fazem com isso, vocês mesmos. Aí eu pergunto, da onde nós estamos falando? Aí eu olho para o texto e digo, caramba, eu estou errando demais. Estou falho demais. O pastor trouxe uma dose de graça no coração, na vida. Eu estou precisando de muita graça na minha vida. Porque às vezes nós temos comportamento com as pessoas assim, de uma maneira muito diferente. Nós temos uma teoria muito boa, bonita, nós expressamos com o nosso lado, nós mostramos para todos, mas aqui a essência de dentro de nós é diferente. E essa menina não. Ela falou assim: não importa se eu estou preso, se eu sou escravo aqui dessa senhora, se eu tenho vontade, mas não posso fazer vontade. O que me interessa é que meu pai, minha mãe, hoje ele pode viver bem socialmente. Meu da glória. Está preso, meu Deus, na minha alma. Está livre. Aí às vezes eu pergunto, será que a nossa alma é livre realmente? Ou nós conversamos e falamos que é? Será que nós realmente é livre? Já que nós falamos que é realmente? Porque se eu, vocês perguntarem para mim, eu vou falar assim, eu sou livre, verdadeiramente Cristo me libertou. Mas será que na essência da nossa alma, da tua alma, se Deus entra dentro do corpo dela, será que realmente nós somos livres? Será que tem alguma coisa que às vezes está nos cortando para baixo e nos deixa dar um pouquinho mais para frente? Amém?